Aqui em Interlagos, velocidade e inovação se encontram. E já que eu sou assim, elétrica, cheia de energia, a Neta me convidou para apresentar uma nova era dos carros elétricos. Carros elétricos estão redefinindo o futuro da mobilidade. É uma nova forma de dirigir, mais consciente e sustentável. Para você que ainda não dirigiu um elétrico, preciso contar que o torque é imediato. A aceleração é suave, rápida. E os motores são mais silenciosos. A condução fica mais tranquila, confortável. O Neta Ai é um dos carros que a marca trouxe ao Brasil para o seu lançamento. Tem detalhes luxuosos ao toque. Com a proposta de uma tecnologia mais acessível e um valor competitivo para o seu primeiro elétrico. Compacto e perfeito para uma vida urbana. A estrada do futuro é limpa, silenciosa e poderosa. O Neta GT vem com seu design aerodinâmico e esportivo. Vai de 0 a 100 muito rápido, em impressionantes 3,7 segundos. Um cupê 100% elétrico, cheio de conectividade e uma beleza que impressiona. Um carro que é a cara do novo luxo. Se você também gosta de SUV, o Neta X tem conforto e mais autonomia. Uma tela gigante, bancos que te abraçam e um ótimo porta-malas. Ao final, a galera fez uma festa para comemorar a chegada da marca ao Brasil. Eu fui flagrada dançando com meu lenço de gatinhos de seda pura que comprei em Xangai em 2009, quando estudei por lá. Parece que sincronicidade e conectividade andam juntas.